Olá pessoal do YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Bosquinha, é tudo nosso, vai segurando. Pessoal, é o seguinte pessoal, eu estou aqui com o som Sony da Genesis, modelo GTX 787, certo? O mesmo chegou aqui na minha oficina com dois defeitos. O cliente alegou que o painel não estava acendendo e não estava funcionando o CD, certo? O primeiro problema do painel não estar acendendo é correspondente, às vezes queima esse diodo daqui, certo? Às vezes queima esse diodo aqui. Vou mostrar a vocês que eu tenho outra placa aqui, vou mostrar a vocês por cima. Esse aqui, ó. Certo? Mas aqui não precisei substituir, apenas tive que só refazer a solda, que ela já estava um pouco trincada. Tentaram refazer uma vez, por isso que eu tive que puxar essa solda pra cá, entendeu pessoal? Aí eu refiz a solda aí, testei e funcionou. Em relação ao CD, quando dá esse defeito não pega nem CD nem pendrive. Um sintoma para você ter logo de cara que o defeito é aí quando você aperta a gaveta e ele demora um pouco para abrir a gaveta, fica lá o nome open piscando e demora um pouco, ele vai abrir, mas demora um pouco para piscar. Enfim, a gaveta abria, fechava, rodava o carrossel, me desculpem, mas a lente estava inoperante, nem rodava o motor da unidade, nem a lente acendia foco, nem balançava nem nada, completamente morto. O que foi que aconteceu, galera? Eu troquei esse seisinho aqui, ó. Depois é porque está um pouco sujo aqui. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo, certo? A referência desse CI. Deixa eu ver se ele dá um foco aqui legal. Aí, ó, deu um foco. VHC 157. Certo, pessoal? Esse de CI aí é responsável para passar a data e o clock da lente. Estava inoperante. Aí, como eu tinha uma sucata, mas esse chip vende no Mercado Livre, é só vocês darem uma olhada lá que encontra. Mas como eu tinha uma placa que estava com defeito aqui, eu tirei e coloquei aí, justamente essa aqui do vídeo. Eu tirei essa placa, eu tirei esse chip dessa placa, coloquei nessa placa aqui e voltou a funcionar de beleza, galera. Voltou a funcionar de boa, galera. Desculpa aí o erro. Eu vou só estar ligando aqui para vocês verem realmente o que está funcionando, certo? Ó, o painel voltou a funcionar normal. Vou só para vocês verem. Pegar um CD. Vou apertar aqui no 2, tá no disco 2. Certo? Ó, o CD já girou, já voltou a funcionar. Aí, pessoal. Beleza, pessoal? Fica uma dica aí pra... Tem outros defeitos também, que ele não dá o áudio, não sai saída, não sai som, que não é preciso trocar a saída, entendeu? Mas isso aí já é outra parte. Se vocês quiserem, eu posso você deixar aí no comentário, eu posso fazer um vídeo. É isso aí, pessoal, beleza? Aqui é o Bosquinha com mais uma dica, espero que depois tem mais.